Olá pessoal, então tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo sobre o X-Plane e desta vez vou-vos trazer um tutorial de como corrigir as sombras dos aviões do X-Plane. Já é uma, é uma coisa que me vem atormentando há muito tempo, Eu não gosto daquelas sombras terrilhadas nos aviões e muita gente com certeza tem o mesmo problema, então vamos lá consertar isso, ok pessoal? Vamos lá então! Tudo o que precisamos é de um plugin chamado Data Ref Editor, ok? O link para baixar este, este plugin está na descrição do, do vídeo. É só chegar lá, clicar e fazer o download. Então, vamos descompactar, ok? Está aqui. Abrimos, copiamos, copiar. Vamos à pasta do X Plane. Vamos em Resources, Plugins e colamos aqui dentro, ok? Então fechamos e vamos abrir o X-Plane. Pronto, x aberto, estamos aqui no 737-800. Vou relembrar aqui o pessoal que tem que se fazer um, isto que estamos a fazer em, em cada avião, ok? Vamos fazer aqui no 737-800, não é? E no 37800 as sombras vão ficar corrigidas. Mas, por exemplo, se para a próxima vamos voar com o A320, temos que fazer a mesma coisa para as sombras do A320 uh, ficarem, um, ficarem corrigidas. Se voarmos com o A330 é igual. Só, basta fazer uma vez em cada avião e depois fica guardado. Okay? Mas tem que se fazer em cada avião que nós voarmos. Que nós voarmos não, em cada avião que nós temos, quero dizer. Bom, como vocês podem ver aqui, o que eu estou a falar é estas sombras aqui, este, este serrilhado que tem aqui. Então, vamos então aqui plugins, data editor, show art controls. Okay? Vamos procurar aqui uma linha FBO. FBO cuidado para não mudarem nada das outras linhas que pode estragar o vosso avião. Pode não, estraga mesmo. Uh, F, F, está aqui. FBO barra Shadow, Ok? Vamos, está em 2048. Vamos clicar. E vamos colocar 8192. Quando eu clicar em Enter, vocês vão ver que as sombras vão ficar definidas. Ora vejam. Já não há serrilhado. Estão a ver? Acabou. Vamos à parte de fora do avião. A parte da asa. Vamos colocar outra vez em como estava. Em 2048. Ok. Uh, Deixa-me só aqui colocar a sombra mais. Ok. Vocês vão ver aqui. O serrilhado que está aqui, então colocamos 81, 81, 92. Clicamos em Enter e as sombras ficaram sem o serrilhado. Como vocês podem ver, sem nenhum serrilhado bem bem definidas. Ok, senhores? Depois disso, dámos aqui um close aqui baixo, Está feito. Acabou o tormento das sombras. É que ficava feio para caralho. Então está aí, pessoal. Lembrando que para o 737-800 está. Ok? Ficou gravado. Sempre que vocês voarem no 737 800, as sombras vão estar bem definidas. Agora se nós ligarmos aqui o A320, o A330, outro avião qualquer, as sombras vão ficar acertilhadas. Então cada vez que nós temos um avião novo, temos que colocar aquela, aquela, aquele número naquela linha, 8192. Ok pessoal? Espero que tenham gostado, espero que tenham ajudado e até ao próximo vídeo. Tchau, um abraço e é nóis!